Graça e paz, abençoados. Este é o canal Segunda Opinião, Ricardo Costa. Eu espero que você esteja bem. Eu falo daqui dos Estados Unidos. Vamos tratar de um assunto hoje que, olha, quem já fez fogueira santa, com certeza já escutou as 10 desculpas que os pastores da Igreja Universal mais usam quando você vai cobrar os resultados da fogueira santa. Então, antes de prosseguir o vídeo, eu gostaria que, se você não é inscrito neste canal Segunda Opinião Ricardo Costa, que você se inscrevesse, que você ativasse as notificações, curta, compartilhe, comente, fica à vontade. Escreva aí nos comentários qual foi a desculpa que o pastor deu quando você não foi abençoado na fogueira santa? Então vamos lá, vamos às 10 mais. As 10 mais, na minha opinião, as desculpas. Para quem não sabe, fogueira santa é assim, dentro da Igreja Universal. Mas também, isso daí já está sendo copiado, replicado, já está sendo imitado. Várias outras denominações evangélicas praticam, só que com nomes diferentes. É fumaça santa, fogueira santa, é o caldeirão santo, e o pessoal inventa, você sabe, evangélico para inventar heresia, olha. Então, fogueira santa, se é feita uma campanha, pega um tema da Bíblia, geralmente do Velho Testamento, se pega um título da campanha e se trabalha em cima daquilo, que com base em um sacrifício da lei de Moisés, ou uma atitude de fé, conforme eles dizem, de personalidades da Bíblia, e fazem a campanha em cima que fulano de tal fez um sacrifício e ela venceu os inimigos dela, ela venceu os problemas dela, ela trouxe uma resposta do que ela queria, do que ela necessitava. E daí eles dizem que se você fazer a mesma coisa, se você pegar o teu tudo, se você tirar o chão dos teus pés, se você esvaziar tua conta bancária, se você tirar tua poupança, se você vender teu carro e dar o dinheiro para eles, se você colocar o teu dinheiro, o teu salário, o teu 13º, as tuas férias, os teus bens, se você colocar dentro do envelope o valor e levar lá na igreja no dia determinado, você será muitíssimo abençoado. Assim como aquele personagem bíblico foi, eles insistem em falar que foi. Eu já acreditei nisso. Eu já faltou vitamina para o meu cérebro, faltou conhecer a Bíblia, porque aquilo, o sacrifício era um mandamento judaico, o sacrifício era praticado pelo povo judeu, e não tem nada na Bíblia mandando você ou eu, você hoje, no tempo da graça, no ministério da graça, a praticar tais obras. Muito pelo contrário, está falando para você não fazer. Mas os líderes evangélicos insistem que você deve fazer. Não, você tem que fazer, você tem que fazer. E vamos lá. Vamos supor que você foi que nem o Ricardo. Você foi igual o Ricardo, você pegou tudo que você tinha, você pegou dinheiro da tua conta bancária, você vendeu carro, você pegou do teu salário, deu no envelope, o pastor fez aquela pregação de fé e você, levado àquele sentimento, aquela emoção, você foi lá e colocou todo o dinheiro dentro do envelope e levou numa instituição religiosa. E daí passou um tempo, não se cumpriu, não aconteceu nada.
E daí você, uma hora, você passa 6 meses, tem uma fogueira santa, uma campanha. Você pega o que você tem e dá. Passa mais 6 meses, outra fogueira santa. E com outras promessas. Ó, você vai ficar rico, você vai ter casas, você vai ter apartamentos. Ó, isso é usar fé, isso, aquilo e tudo. E você pega tudo de que você tem e pum, no envelope. Daí passa 6 meses, não acontece nada. Uma hora você vai começar a entrar em desespero. Ó, deixa eu tomar meu café aqui. Uma hora você vai entrar em desespero, você vai atrair, pastor. Eu já fiz 1, 2, 3 fogueiras santas e não aconteceu nada. Eu preciso, pastor, eu preciso da resposta, eu preciso do milagre. O senhor falou que ia acontecer. Aí, ó, as 10, eu vou falar 10 desculpas. Mas se eu quiser pegar um papel e anotar 50 desculpas, vai ter 50. Inclusive, se você dá um Google, você vai achar 50 desculpas que um pastor da Universal dá quando você não é abençoado na fogueira santa. Eu vou falar, na minha opinião, as 10, ok? O pastor vai falar assim, você não deu o seu tudo. Você vê. Primeiro ele fala que se você fazer, você vai ser abençoado. Você faz, ele te dá desculpa. Você não deu o seu tudo. 2, você não deu o que Deus pediu, porque segundo eles, Deus pede. Gente, é uma manipulação tão grande que você começa a acreditar que Deus pediu alguma coisa para você mesmo. Deus não pediu nada, Deus não mente, Deus não vai se contrariar com a própria palavra dele. Ninguém é justificado por obras. Ninguém. Se você é justificado por obras, Cristo morreu em vão. Para que Cristo sacrificou no teu lugar? Se você tem que sacrificar o que Deus pediu. Daí, segundo, você não deu o que Deus pediu. Terceiro, você não se entregou. Segundo os pastores, você tem que dar o sacrifício físico, o sacrifício espiritual e você tem que ter uma entrega. Mais uma desculpa. Quarta, você deixou uma reserva. Olha só. O pastor vai falar que você não foi abençoado porque você deixou algum dinheirinho para reserva. Daí você começa a pensar, pastor, eu deixei lá para o pão e para o leite. Ah, então você não foi abençoado por causa disso. Ah, pastor, mas eu paguei o aluguel. Não, então Deus não vai te abençoar porque você não deu tudo. Você guardou do aluguel. Tá entendendo? Tá entendendo o amaranhado? Sempre ele vai ter uma desculpa na ponta da língua para falar o porquê que você não foi abençoado. Você reservou do pão, o do leite, o da compra do mês, o leite do teu filho. Eles querem tudo. Eles querem tudo. Eles são cães gulosos. Eles não se fartam. Você até deu o material e não deu o espiritual. Aí o pastor fala, você deu tudo? Ele faz essas perguntas todas primeiro. Daí fala, não, então você deu o espiritual, mas eu acredito que você não fez a parte espiritual da coisa. Olha, Sexto, o pastor vai falar que você fez, mas você tinha dúvida. Meu amigo, a pessoa que pega tudo que tem na conta bancária, tudo que você recebeu, você pega a tua poupança, você pega tudo. Você acha que você tinha alguma dúvida? Com certeza que não. Vamos lá, 7. Você determinou a mudança, mas não escreveu o milagre. Olha só. Você escreveu, olha só. Você escreveu na folha que colocou dentro do envelope para Deus realmente saber o que você queria? Oitavo, você está em pecado. Olha só. Você está ou estava em pecado quando você participou da campanha. Ai, para acabar com o pique de Goiás mesmo. Quando eles estão pedindo, eles não falam nada disso. 9, você foi rejeitado por Deus.
Deus não aceitou nem você e nem teu sacrifício. 10. Faltou jejum e oração. Ai, olha aí, gente. Não dá. Eu tenho certeza que você já escutou uma dessas desculpas. Eles trabalham com medo e trabalham com a culpa. Eles fazem uma promessa, você ali no desespero, você ali no afã de ter os teus problemas resolvidos, você por causa da tua falta de conhecimento da vontade de Deus, de tanto falta de conhecimento tanto da lei quanto da graça. Falta de conhecimento de conhecer o que está dentro da Bíblia. Falta de entendimento, falta de ter olhos iluminados. Você vai lá, assim como eu, pega o que você tem e coloca nesses chamados altares. Daí vem a decepção e daí eles vão colocar a culpa em você. Eles vão trabalhar para colocar um sentimento de culpa em você. Então, eu espero que você comece a partir desse vídeo fazer uma reflexão. Porque eu tenho certeza que você mesmo já se questionou isso. Às vezes você mesmo se questiona, mas por que não deu certo? Por que eu fiz isso? Por que eu fiz aquilo? E nada. Eu não estou aqui para denegrir, para te diminuir. Eu quero que você comece a ter uma discussão dentro de você. Talvez aquela voz que você escutou, não faça. Que o pastor fala assim, não dê ouvido à voz do diabo. Então a voz falando, não faça. Essa voz é Deus falando com você para você não cometer esse erro. Deus não quer o teu dinheiro, Deus não precisa do teu dinheiro, Deus não vai te abençoar por uma fogueira santa, Deus não vai te abençoar porque o pastor A, que o pastor B, que o bispo C falou alguma coisa. Você vai ser abençoado mediante a tua fé nele. Aliás, deixa eu me corrigir, você já é um abençoado. Tá entendendo? Você já é um abençoado. Todas as sortes de bênçãos estão sobre a sua vida. Vai, lute, persevere. Não caia no engano desses líderes religiosos, nem desses cães gulosos. Eu, Ricardo, por várias vezes, eu fiz várias fogueiras santas. Se eu falar para você que eu fui abençoado, nada, conversa. Eu pude até ir na ilusão de, eu fui abençoado por causa da fogueira santa. Não, foi por causa de Deus, foi por causa do meu trabalho, foi através da minha entrega ao meu trabalho, ao meu esforço. Deus me deu saúde, Deus me deu inteligência, Deus me deu um sonho. Mas não, tá bom? Um abraço, fica com Deus. Comente aí. Qual foi a desculpa que o pastor da Igreja Universal te deu porque você não foi abençoado? Da Igreja do Valdomiro, da Igreja do Agenor Truque, do Malafaia, porque toda essa turma e outros, do Formigone, tem um monte. E tem essa turma aí dos envelopes, tem um monte. Escreve aí nos comentários qual foi a desculpa que esses falsos profetas te deu, quando você não foi abençoado. Curte, comente e compartilhe. Graça e paz.